poder, sozinho o planeta ainda intocado. Já do nada chego aqui. O povo primitivo é escolhido, devem evoluir. Magia e ciência ao DNA, o Homo sapiens surge aqui. Sente poder e o terror. Sente poder, unir a guerra e o terror do fim que é sempre igual. Ouçam o último lamento de Ur. O lamento de Ur. O lamento de Ur. Da cidade, e pessoas começaram a ter tumores na pele, os cabelos começaram a cair e também as unhas. Só há uma coisa que leva a isso: envenenamento por radiação. descansar. Inferno diante do santo dos assassinos. Uma voz, todo vosso a vontade, procurar e destruir a vida que a serenidade. O sangue Deus para